Salve, salve, rapaziada! Estamos aqui começando mais um vídeo, onde estamos hoje, isso mesmo, Xindolife. E meu parceiro, dois vídeos aqui no canal, no canal Zada, Joãozinho. Dois vídeos de Roblox, mano, então já cola, hoje tá sendo um pouco tarde, mas, mano, dois vídeos tops aí de Roblox pra vocês. Então já se inscreve e ativa as notificações. E, gente, é o seguinte, eu tô aí perguntando pra todo mundo quais jogos, qual jogo você acha que eu devo jogar. Muita gente comentou Blocks Fruit. Vocês acham que eu devo começar a jogar? Se vocês curtirem a ideia, a gente pode começar. Então comenta aí pra gente, demorou? E vamos embora, rapaziada. Vamos lá, comentem aí qual jogo vocês acham que eu devo jogar, porque hoje... eu estou aqui com o Pro Player. Eu estou aqui com... não, esse aqui não é o Pro Player. O Pro Player está logo à frente. Cadê o Pro Player? Cadê esse? Oi, fala, fala, bebê. Você, ó, trouxe um noob aqui para jogar com a gente. Oi. Fica quieto aí, noob. Bom, menino. Gente, o Only é level 1000 nessa barra. Como assim, Only? Me explica essa história aí. Ah, mano, é que tipo assim, a gente já joguei um pouquinho esse jogo, né? Ô, eu tava correndo aqui, eu descobri que eu consigo andar pela parede, ó. É o quê? Ô, João, deixa eu te ensinar um jutsu. Não, eu vou correr pela parede, ó, olha aqui. Ih. Deixa eu te ensinar um jutsu, João, de teletransportar. Como é que é? Aperta o botão direito. Ah. E pula duas vezes. Ó... viu, moleque doido? Pai tá manjando, fi. Esse é brabo. O único jutsu que eu aprendi é esse, ó. Mas e aí, Only? É o meu também único. Me explica mais sobre o... que isso? O cara invocou os... oi, ó. Que isso? Ele tem um Susano Full, velho. Esse é o mais foda que você tem? É, não mais, mas o mais bonito. Não, não, tipo assim, qual que é o jutsu, o que que... tipo assim, peraí, ó. Vamos lá, vamos explicar aqui, ó. Pro player, noob, noob pro player, eu não sei nada. O que que significa esses bichos aqui? Isso é pra pegar missão. Ah, eu tava tentando arrebentar ele na porrada. Gente, tá meio bravo, né? Only. Oi. Aquele negocinho lá, acho que não podia apresentar pro João, hein? É meme, hein? Nossa, nossa, aquilo aí vai gostar, Que negocinho? Siga-me, João Paulo, que agora o Pro Player vai te mostrar algo bom. Ó, siga, você quer upar muito, né? É, isso aqui é pra você upar muito, filho. Vou te mostrar um segredo. Né? Como assim upar muito? Só segue nós. Nossa, o Only corre mó rápido, tio. É aqui que dentro? Joguinho. Vem aqui, não. Cola aí, cola aí. Cadê você? Aqui, ó, vem aqui, ó. Agora sobe nessa árvore aqui. O quê? Ele invocou o modo Naruto dos seis caminhos ali. Aqui, ó, vem cá. Esse é o modo que chama, dos seis caminhos? É, é os seis caminhos, tá aqui. É o Six Death. Ah. Aqui. Agora é que seja, tá, Only. Deixa eu pegar também. Ô, João, tá me vendo, né? Não, não é pra você aceitar, não, era o Only. Ai, mas ele também tá me pegando, tem que não? Não, é porque, João, aqui, esse aqui é um cara meio que tem uns boss que dá muito XP, entendeu? Aí qual que é a ideia? A gente, o Only pegar algo do level dele, aí ele vai lá, destrói, a gente ganha o XP do level dele, entendeu? A gente ganha muito XP. Tem que chamar em party, né? É, ó, pô, tem que ter a party. Tem que ter uma paryzinha aqui. Tem como eu desfazer a quest? Fazer o quê, hein? Desfazer a quest? Tem, é cancel. Não, mas aqui eu clico agora, fica em loading. Essa daí que você tá? É, eu aceitei, você falou que era pra me aceitar. Dá assim no chat, ó, exclamação, cancel. Ah, o meu tá em load também. Como que eu digito? É, sabe embaixo do enter, não tem o shift? Aham. Na esquerda do shift. É, meu teclado é inglês. É o barra. Hã? Barra pra direita. Acho que esse cara tá golpeando nós, João. Ai. Eu só tô soltando jutsu. Ó, é o seguinte, abre o menu no M e leva o cursor lá em cima. Ah, mais fácil. Pronto, cancel.
Aí, ó. Tá, fazer o seguinte, eu vou chamar uma party. Tá bom. Mano, mas tá, me explica, qual que é o objetivo aqui? É fazer como se fosse o modo história do Naruto? É a gente é tipo um roleplay de ninja, mais assim, dizendo de uma forma bem noobística. Aí, que eu tenho que lembrar como é que foi esse party, que eu não jogo isso aqui há um tempo. Ah, lembrei. Ai, não, Only. Oi. Você tá com load ainda aqui na tela? O meu tá, eu não consigo sair. Ah, não sei. Olha, eu tenho 13 anos. Ó, faz o seguinte, você dá exclamação ACC espaço ZO. ZO, ah. Aí, tô na party, não, filho. Não mandei pra você ainda, ficar. Ó, que cara. Aceitei, só deixa nós que tá bom. Eu bem acho. Aí, entra aí, outro. Parça, eu vou carregar isso aqui, filho. Aí, ó, agora eu pego a missão pra nós. Aí, pega a missão. Ô, Only, como é que faz pra mim sair dessa tela do load? Ah, agora saiu. É isso, então. Vocês querem dar rolê de Kurama? Como assim, rolê de Kurama? Ai, que cara. Toma. Pera, uma toma, cauda. Não. Modo seis caminhos. Como é que eu ando de Kurama? Você tem que ter uma cura. Você tem que ter uma, show. Ah, mas você tem alguma, Tufik? Ainda, então, era pra me ter, só que eu peguei uma top, só que é só level 650. É, o João, você tá vendo esse negocinho vermelho no mapa aqui? Aham. Uhum. Isso aqui é meio que as fases que aí a gente tem que passar. Só que aí o Onlyzão vai matar pra nós. Aí, tipo... E se eu ficar ali, eu morro? É, né? Você morre. O bicho é muito forte, é do level dele. Eu morri. É, então, aí você espera 20 segundos, você renasce aí, eu também morri. Não, morri não. Aí, passamos a primeira fase. Aí, tipo, tem o boss, entendeu? Aí quando o Only ele destrói o boss, a gente ganha muito XP, a gente ganha muito, mas muito XP mesmo. Eu acho que ele. Ô, Joãozinho, eu acho que você vai pro level 80 de cara. Eu acho que pega level 100, viu? Não, acho que não, acho que não. Level 100 não. Ah. Acho que level 100zinho é demais, fi. É que da outra vez o JP pegou a missão, ele não tava level tão alto. É verdade. É. Caramba, mano, mas você consegue ser tudo aqui? Tipo, eu tô vendo que tu tá usando o Suzano, aí tu tá usando os seis caminhos, aí tu usou agora Genjutsu. É, então, é que eu tô com o Sharingan do Itachi, né? Só que eu tô com a forma do Sharingan normal, da customizável. A Kurama todo mundo pode ter. Precisa ter raça pra ter ela. Aí eu só usei o meu Sharingan e peguei a Kurama, entendeu? Entendi, cadê ela? Eu não vi ela direito. É que agora eu tô sem energia pra transformar de novo. É que eu tava usando duas, né? Eu tava usando Suzano e a Kurama. Daí, Joãozinho, rápido. Oi. Agora eles aí que nós vamos enfrentar o chefão, fi. Mas não tá aparecendo tão difícil. Ai, não vai lá não. Calma aí, deixa eu ir lá. Parceiro, eu vou mostrar pra esses malucos aqui quem é que manda, entendeu? Toma. E vem. Ai! Não! Ah, mano, isso é injustiça. Minha roupa já tá toda rasgada aqui, tio. Ele morreu. Não, morri não, tô com pouca vida, me ajuda! Ai! Olha, João, minha roupa toda rasgadinha! Que isso? O que tá escrevendo do céu? Morri! Ai! Morri! Ai, me atacaram! Eu morri! Eu também tô morrendo! Você queria ver a Kurama, né? Eita! É a Kurama! Ó, toma! É meio feio, né? Caramba, mas não parece a Kurama isso daí! É porque o jogo tomou copyright, né? Daí eles tiveram que mudar. Nossa, até nisso teve que mudar, tipo? Sim. Que isso? Tu fica a briga? É briga? Ai! Oh! Nossa, você morri. Você ainda aguenta mais dano do que eu não aguento nada. Não, é porque eu upei meus status, pô, senão eu não aguentava nada. Eu tava igual você aqui até agorinha, pô. Eu upei meus status. Nossa, o Only tá... Você aguenta de boa sozinho ou, tipo assim, tem um pouco de dificuldade? É só quando acaba o chakra. Tem que recarregar, mano, porque daí os bichos ficam em cima, não dá pra recarregar. Então, Only, tem um chefão aqui atrás de mim. Tem como você, por acaso, assim, matar ele aqui pra mim?
Eu vou pensar. Que tá, tipo assim, em cima do meu corpo aqui, ó. Calma aí, que é um negócio. Caramba, e esse Shenlong de raio aí, bagulho louco. Então, eu fiquei dentro da terra. Se eu morrer, foi bug, beleza? Ah, não. Mas relaxa. Nossa, morreu? Talvez eu tenha bugado debaixo da terra. Ah, esse bicho não para de me matar, velho. O homem tá estirado no chão, o cara tá ali tacando fogo, dando espadada nele. Ele tá com 500 mil de vida, esse canalha. Ó, oh, mas você tinha dito pra mim que você era o brabo do Shindo. É, com chakra, velho. Ele não deixou carregar, é safado. Olha lá, ó. Nem levantei direito, e tá me batendo. Nossa, olha o dragãozão. Ah, se pá que eu tô bugado, velho. Ô, Joãozinho, tem como você me ajudar aqui? Olha isso, não tô conseguindo. Eu vou morrer aí. Ah, mas qual é? Eu dá umas pauladas nesse cara aqui, tá me focando. Eu não consigo atacar, eu tô bugado, eu só consigo andar. Qual que isso aqui não vale, não? Ah, fui atacado, mano. Eu tava aqui em cima fazendo nada. Eu juro pra você que da primeira vez que eu joguei Shindo, eu não entendi nada. Ó, nada. Matou. João, ó os level pano doido. Minha internet caiu. E eu acho que não upou foi nada, acho que ele simplesmente assim foi embora. Upou, mas você não upou, não? A missão concluiu? Concluiu, eu fui pro level 113. Mas minha net caiu, não terminou de matar. Mas... Então, eu acho que concluiu mais ou menos, porque eu fui pro level 55. Não, tá errado, era pra ter upado muito foi mais. Foi muito bem então, não. Acho que é porque a missão acabou, né, já que eu quero o dono da missão cair. Ô, João, mas sabe um negócio da hora que eles estavam me falando que tem como fazer? Ah. Tipo, por exemplo, o Only, se ele quiser resetar, por exemplo, ele tá no level 1000, tá no level máximo. E tipo assim, se ele quiser resetar pra ele ficar, voltar pro level 1, só que tipo, os status dele vai continuar do level 1000, entendeu? Aí ele pode fazer isso pra cada vez mais upar os status dele. Porque tipo assim, no level 1000 não tem como upar mais. Aí ele reseta e aí cada vez ele upa mais ainda, entendeu? Nossa, mas aí é doideira, hein? É, pô. Eu peguei level meu mais de 20 vezes nesse jogo. É, pô, tem como resetar. É. E dá, tipo assim, upa muito rápido? Mais ou menos. Esse método até que upa bem rápido. Joãozinho! Fala. Vem pro couro! Tá entrando aí, minha internet tá. Tá braba hoje. Tá arrancando vida? Não. Aí, olha o motor. Só leva 60 pra cima pra PVP. Eu pei minha vidinha, né? Porque senão tava tenso aqui. Não dava, não. Ah, o João, também quando o Only matar esse boss aqui, tem como se pegar um pergaminho. E esse pergaminho dá o quê pra gente? Ah, dá uns negócios doidos aí. Tipo... Eu não sei muito bem o que ele dá, não. O Oli deve saber. Ele é tipo um companheiro. Você consegue invocar ele pra ele te ajudar. Ah, é aquele cachorrinho que eu invoquei aquele dia? Não, aquele cachorro era da sua Genkai. Ah. Dá pra aceito, Fik. É verdade, deixa eu aceitar aqui. O Tufik tá parecendo tipo Moisés, tá ligado? Que isso, galera? É o Itachi de barba, não sei se você percebeu. É um Itachi bem do Paraguai, né? Moisa! É, barba. Tá parecendo o Itachi com a roupa quando ele é reencarnado com a reencarnação impura. É porque eu queria personalizar, só que é muito caro. Esse safado ainda tá aqui pra derrotar? Ah, vi. Ah, cara, vai aguentar. Nossa, agora eu vou ter nervoso. Nossa, já invocou o Suzano, já... Nossa! Nossa! Eu falei, eu vou ter nervoso. Caramba, ô! Oh. Nossa! Mano, mas o bicho não morre, velho. Ele tem 500 mil de vida agora, né? Mas ele tem mais que 500 mil. E quanto, assim, você tira de dano dele, mais ou menos, assim, por... Ah, 300 mil por combo, no mínimo. Oh. E o Joãozinho só tá assistindo aqui. E assim, eu tô vendo que tu tá com o manto, que tá com as coisas. Qual que é o mais forte?
A minha opinião é a Jube, mas o jogo me atualizou, então não sei dizer qual é. A Jube seria o quê? Sabe quando o Madara ele consegue pegar 10 caudas? Ah, eu não cheguei a ver essa parte. É 10 caudas a Jube. Uhum. Eu tenho ela aqui pra mostrar. É muito difícil pegar ela. Aí, completei. Eu não sei se vocês ganham XP. Provavelmente não. A missão já tinha dado aquela hora. Ah, então. Acho que a missão quando eu saí, mas você viu que agora eu não entro comigo não, né, filho? Nossa, mas assim, então, tipo, basicamente, o meu objetivo é upar e conseguir as raças, conseguir os olhos. Isso, é pegar as raças mais braba do jogo. E daí arrebentar os outros na porrada. É. Bom, gente, eu vou tentar aprender mais um pouco sobre Shindo. Foi legal, pelo menos, ouvir um pouco das palavras de alguém que sabe jogar, que já é pro player, mas... tipo, tu fique. Que olha isso, YouTube. Mano? YouTube. Olha! Caramba, mano, é pretona aqui. Ela não fuma, mas ela virou um dragão. Caramba! Aí o negócio é abusado, hein? É, outro nível. Negócio embaçado. E por que você não tá usando ela? Porque a Kurama corre mais rápido. Ah, aí só que é o negócio pra correr. Ó, invocou a... Mano, eu tô vendo que tem muita coisa pra fazer. Tipo assim, é como se fosse mais um universo de Naruto. Mano, gostei. E velho, se vocês curtirem, eu posso começar a estudar mais, aprender mais sobre Shindo. E vim aqui pra vocês. Até porque eu ainda não rodei nada, não girei nada. E mano, tem muita coisa, tem muito código, tem muita coisa pra gente fazer. Mas é isso, galera. Espero que tenham gostado. Deixa aquele like, se inscreve no canal. Tamo junto. Até o próximo vídeo. É nóis. Valeu. Tchau.